Eu desde pequenina sempre contactei muito com o inglês, via, por exemplo, a Dora Exploradora, que era um desenho que eu adorava ver, tem inglês, não é? E depois, entretanto, fui vendo muitos filmes, séries, é sempre uma coisa que tem estado presente. Eu lembro-me também que quando eu era pequenina os meus pais falavam inglês para eu não perceber, queria sempre perceber, e agora já percebo. Marta, Sofia. Percebe, e não é pouco. No Concurso Nacional de Literacia, promovido pela Porto Editora, Marta passou com distinção nas várias fases e, na final de inglês, teve 95%. This will be the library. We're going to be upstairs. You have to use one of the key cards to get in. O prémio, um curso de 2 semanas num colégio da Universidade de Cambridge. So did you choose Studio or Cambridge? Actually, I didn't. I wasn't even quite sure what the prizes were. Yeah. Yeah, I was really just competing for fun. Because, I mean, I've always been rather good at English. I mean, I'm not even sure if I'm really good at English, but in terms of, like, comparing to... Marta tem 13 anos, acabou o 8º ano com 5 a todas as disciplinas, incluindo a educação física, na Escola Básica Daniel Sampaio, em Almada, e nunca frequentou um instituto de línguas. Which of the following may happen if you break the rules? O inglês entrou na literacia 3DI pela primeira vez este ano, numa parceria com a Cambridge Assessment English, um organismo de certificação em inglês a nível mundial. Este projeto permitiu-nos, num espaço muito curto de tempo, chegar a 130 mil alunos em mais de 900 escolas no país. E isto para nós é inédito. Muitas vezes as pessoas pensam que a Cambridge é específica para nichos ou é demasiado elitista. E o inglês é para todos e a Cambridge é para todos. Nós queremos que a Literacia 3DI seja o programa de referência na área da literacia em Portugal. E mais do que isso, nós queremos aproveitar até a parceria que temos com a Cambridge, internacionalizar este modelo. Com o sorriso sempre presente, Marta vai não só melhorar ainda mais o inglês, mas conhecer outros alunos, um pouco de todo o mundo, neste curso de verão, numa das mais conceituadas universidades do mundo, que nunca fecha para férias. Com mais de 20 mil alunos, a Universidade de Cambridge, fundada em 1209, é a segunda mais antiga do Reino Unido ainda em funcionamento depois de Oxford. As eternas rivais competem por ser a melhor universidade do Reino Unido e, de facto, daqui têm saído alguns dos mais reconhecidos cientistas, escritores e políticos do mundo ocidental. Conhecida como a Mathematical Bridge, a concepção desta ponte de madeira é lendariamente atribuída a Isaac Newton. É uma das principais atrações turísticas da cidade de Cambridge, a par desta árvore plantada em homenagem ao cientista que descobriu a lei da gravidade enquanto estudava aqui. Por Cambridge passaram também nomes como o naturalista Charles Darwin ou o filósofo e matemático Bertrand Russell, Nobel da Literatura em 1950. Marta também sonha em tirar um curso superior na Universidade de Cambridge. Uma experiência em Cambridge que a Marta nunca mais vai esquecer. Mário Raposo, Cristina Lis, a RTP, na Ponte Newton, em Cambridge, Inglaterra.